É cocô de cachorro ou ovo de Páscoa? Eu acho que é ovo de Páscoa, viu? Gente, já tá quase abrindo. Se vocês acham que é ovo de Páscoa, deixa o like. Se vocês acham que é ovo de verdade, vai ter que se inscrever no canal. É cocô de cachorro. É cocô de cachorro. E é ovo de Páscoa. E eu estou comendo agora. Pode despausar. Pode pausar.